Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Hoje pela manhã, a polícia apresentou um trio de suspeitos de cometer crimes na Redenção, zona centro-oeste da capital. A polícia chegou até eles quando se preparavam para cometer mais um roubo. Entre os suspeitos está o pastor José Francisco. Além dele, Ícaro Lucas e Udinei Francisco cometiam sequestros e roubos na Redenção, zona centro-oeste de Manaus. Os três suspeitos se passavam por policiais civis para abordar as pessoas. Inclusive, em alguns casos, quando elas resistiam ao roubo, eles usavam esse carro para sequestrá-las. Esse vídeo mostra a atuação do trio. Nas imagens, dois deles saem do carro e abordam um motociclista. Em seguida, colocam a vítima dentro do veículo e vão embora. Conseguimos prender os três indivíduos em flagrante no momento que eles tinham colocado duas vítimas dentro de um veículo Gol Preto. E a partir daí, iam extorquir, iam roubar e etc. O dinheiro desses estrangeiros. Os três suspeitos fizeram pelo menos 10 vítimas, mas depois da denúncia, os investigadores acompanharam cada passo dos acusados durante 3 meses, até a prisão nesta terça-feira. E a partir daí começa o terrorismo, né? Solicitando dinheiro, exigindo dinheiro e etc. Ainda segundo a polícia, eles atacavam apenas colombianos. O motivo é que essas pessoas estão irregulares aqui no Brasil. Assim, os criminosos acreditavam que as vítimas não teriam coragem de denunciá-los. Os três suspeitos foram levados à cadeia pública de Manaus. Eles vão responder por roubo majorado e associação criminosa. O Ministério Público de Contas pediu suspensão do concurso da Prefeitura em Parintins por irregularidades no processo. O Tribunal de Contas do Estado do Amazonas acatou pedido do Ministério Público de Contas e suspendeu o concurso público da Prefeitura de Parintins para o preenchimento de 2.055 vagas para os níveis fundamental, médio e superior. O Procurador de Contas, Evanildo Santana, encontrou mais de 20 impropriedades identificadas no edital divulgado pelo Instituto de Pesquisa de Rondônia, IPRO, responsável pelo certame. Em nota, a Prefeitura de Parintins informou que ainda não foi comunicada oficialmente na medida, mas que na próxima segunda-feira, uma equipe de técnicos do município e da empresa responsável pelo concurso estarão em Manaus para uma reunião com o Procurador de Contas, Evanildo Santana. Na tarde de hoje, Luiz Antônio Rencha assumiu o comando do 9º Distrito Naval. Entre as prioridades está o atendimento hospitalar nas comunidades ribeirinhas. A cerimônia foi presidida pelo comandante de operações navais, Sérgio Roberto. Depois de 42 anos a serviço da Marinha e com 1 ano em exercício na Amazônia, o vice-almirante Zamit encerrou a carreira militar. Nesse momento, eu acho que essa a questão de estar encerrando a carreira, ela talvez não tenha muito, não faça assim muito sentido para mim ou preocupação. Para mim, hoje, o que é mais difícil é estar deixando a Amazônia, deixando este momento aqui. Quem assumiu o comando foi Luiz Rett, que exercia o cargo de diretor de obras civis. A prioridade é reforçar o atendimento barco-hospitalar nas comunidades ribeirinhas da Amazônia. Bom, o grande desafio que eu vejo no momento é continuarmos prestando nosso apoio às populações ribeirinhas carentes no atendimento médico-odontológico hospitalar. E isso eu pretendo dar prioridade aqui no meu comando. Exército, Aeronáutica e autoridades do Estado também estiveram presentes na cerimônia. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em Tempo Impresso, direto da redação, com o subeditor de Economia, Emerson Quaresma. Boa noite. Amanhã em dia a dia, o Tribunal de Justiça do Amazonas suspendeu a tarifa do transporte coletivo de Manaus, que seria de 12%. Em economia, a gasolina pode ser encontrada a R$ 3,49, segundo o levantamento do Procon Amazonas. No pódio, por conta da alta procura dos ingressos para o clássico Flamengo e Vasco, os promotores do evento decidiram aumentar o valor do bilhete. Agora, o anel superior custa R$ 80,00, o inferior R$ 100,00. Essas e outras informações você lê amanhã na versão impressa do seu jornal Amazonas em Tempo. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.